Bom dia. Eu espero que vocês estejam bem. Eu sempre sinto uma energia, uma coisa muito boa aqui, que eu sei que é esse agrupamento de pessoas que estão se reunindo para celebrar e para aprender um pouco mais de Deus. Isso traz uma energia, uma coisa tão gostosa. Eu sempre fico muito feliz a cada sábado. Que bom que dentre tantas programações, tantas opções, você escolheu presencialmente ou virtualmente estar aqui com a gente. Vocês são todos muito, muito bem-vindos. Como vocês já sabem, nós somos uma comunidade que existimos há um pouquinho mais de um ano e nós temos muitas necessidades. Nós temos necessidade de equipamentos, a gente sonha em ter um lugar que é nosso, a gente quer produzir mais conteúdo, mas para a gente crescer nessa proporção, a gente também precisa de recursos. E é por isso que a sua oferta, que a sua contribuição é tão importante para a gente. É muito fácil de contribuir. O nosso Pix é pix@umlugarcomunidade.com.br. Vem fazer parte da construção desse sonho, da comunidade, de um lugar comunidade. Bem, eu não sei se todos vocês seguem a gente nas plataformas, no Instagram, no canal no YouTube, no Spotify, na Apple Music, mas eu queria pedir para que vocês seguissem logo. Sigam, comentem, curtam. Vocês sabem que quando tem essa interação, esse conteúdo ele é entregue para mais pessoas, ele se expande. Então, a sua participação é muito importante. Eu também não sei quantos de vocês, eu espero que todos estejam acompanhando a série sobre reflexões sobre Salmos do pastor Edson Nunes. Todos os dias um novo episódio sobe com informações belíssimas sobre os Salmos, que é uma literatura tão comum no meio cristão, mas que ele está desvendando de um jeito tão profundo e tão sensível. E eu espero que você esteja assistindo, acompanhando, e se isso não aconteceu, que você o faça. E se você gostar de alguns episódios, tal, compartilhe também para que mais pessoas tenham acesso a esse conteúdo. Todas as terças-feiras nós temos a nossa live de oração às 21 horas com a pastora Raquel e temos agora diariamente as reflexões com o pastor Edson. Bem, uma das maiores necessidades que são apresentadas aqui na comunidade é a necessidade de convívio. Todo mundo quer estar aqui mais, todo mundo quer sentir esse clima por mais tempo, quer conviver, quer conversar, quer conhecer mais pessoas. Só que a gente tem um lugar que nós temos um período limitado para estar aqui. E uma das formas como isso pode acontecer é através dos pequenos grupos. E em breve a gente vai começar uma temporada de pequenos grupos em diversas casas na cidade e em outras cidades também fora São Paulo. Então, se você tem uma casa num lugar estratégico, uma casa num lugar que você sabe que tem outras pessoas que gostariam de participar, se inscrevam através do nosso Instagram, através do e-mail pg@umlugarcomunidade.com.br ou falando com alguém da liderança. Em breve a gente vai divulgar para vocês essas casas, os endereços, os dias e os horários. Gente, o pequeno grupo ele é uma experiência transformadora. Eu posso dizer que a minha vida se ressignificou a partir de um pequeno grupo, onde eu entendi um pouco mais sobre Deus, estudando em grupo e vivendo um amor cristão tão profundo que transformou a minha vida, porque a gente começa a cuidar um do outro e o pequeno grupo vira uma família espiritual. Então, não percam essa oportunidade. Bem, hoje a gente tem série nova, Deus em Forma Humana, com o pastor Edson Nunes. E eu espero que essa programação, assim como uma canção que a gente canta aqui maravilhosa, fala que ao partir o pão, que os nossos olhos se abram e que a gente reconheça quem ele é, que o nosso coração se enche de amor, se queime de amor e que ele seja o Senhor da nossa vida. Eu espero que isso aconteça aqui hoje e sempre, que essa comunidade se expanda e que também as comunidades religiosas busquem a Deus verdadeiramente em espírito e em verdade. E para isso eu convido vocês para a gente orar. Querido Pai, a gente te agradece pelo privilégio de estar contigo, porque o Senhor sempre nos procura, o Senhor sempre se mostra, estende a sua bondade na nossa vida e a gente é tocado, Senhor, por esse amor. Eu te peço, Pai, que a gente não guarde isso só pra gente, que a gente se permita, Pai, ser o teu representante, ser embaixador do teu reino onde quer que a gente vá, que a gente possa te representar, que a gente possa levar o seu amor para esse mundo que precisa tanto te conhecer, Senhor. Senhor, abençoe essa comunidade, derrame o seu espírito e abençoe todas as comunidades que se reúnem em teu nome, Pai. Fica com a gente, que essa programação seja abençoada. Em nome de Jesus te pedimos, amém. Bom dia, Deus
se fez carne e habitou entre nós, para que todos nós tivéssemos vida novamente, para que nós pudéssemos estar aqui nesse lugar louvando o nome dele em liberdade. Vamos nos colocar de pé, vamos louvar o nome do Senhor nesse sábado. Tudo é provisão, homem sobre a terra e o que brota desse chão. Tudo vem do Pai, Deus se fez presente na semente a germinar. E como suportar? Revela sua glória de uma forma muito, muito diferente da humana. Aquele que revela a sua glória a partir do dividir, não a partir daquilo que ele acumula.
não a partir daquilo que ele tem. Ao contrário, ele divide aquilo que ele é, comigo e com você, numa mesa onde todos são iguais, como a gente acabou de contar. E é aí que os nossos olhos se abrem e a gente reconhece ele. Quem é esse que vem nos abraçando? Quem é esse que vem nos constrangendo com o olhar? Ele é sábio. Ensina em amor. Ele é manso. Ele é tão manso. Cuida dos corações. Quem é esse que vem nos abraçando? Quem é esse que vem nos constrangendo com o olhar? Ele é tão sábio. Ele é sábio. Que ensina em amor. Ele é tão manso. Cuida dos corações. Ele entrou em casa. Ele está entre nós. Ele está na mesa. Ele nos observa. Sabe que o esperamos. E ao partir o pão, os nossos olhos se abrem e reconhecemos que ao som da tua voz, os nossos corações queimam de amor, queimam de amor. Nós arrumamos a casa, reconhecemos.
reconhecemos quem tu és. É no dividir que nós reconhecemos quem Deus é, porque é a partir disso que a gente sabe o que ele fez. Isso é tão difícil. É tão difícil entrar na nossa racionalidade uma coisa dessas. Um Deus que se revela a partir daquilo que ele faz, e o que ele faz é dividir comigo e com você muito mais do que nós mereceríamos. Não tem como racionalizar uma coisa dessas, mas a gente precisa continuar crendo pela fé de que coisas invisíveis que nós não somos capazes de compreender, elas acontecem. Na minha vida e na vida dessa comunidade, nós louvamos o teu nome, porque as coisas invisíveis, incompreensíveis a nós,
elas se revelam a nós ainda assim. Nós louvamos o teu nome, por isso, Senhor. Muito obrigado. Eterno nosso Pai, eterno nosso Rei, muito obrigado por mais essa oportunidade de estarmos aqui juntos, como comunidade, como família. Teu Espírito alcance a cada um aqui, alcance a cada um que nos assiste também. Que a gente sinta a presença, a tua presença maravilhosa. É o que nós te imploramos em nome de Cristo. Amém, Senhor. Amém. Tudo bem? Bom sábado para vocês. É um prazer receber vocês aqui no Teatro Hall, no Shopping Pátio Higienópolis, e receber você aí de casa também, nos assistindo sábado, sábado à noite, domingo, segunda, terça, qualquer dia. É um prazer também. Bom, terminamos uma série difícil, com uma ressaca de vulnerabilidade, né? Mas já passou. Agora é uma nova série, uma série que eu tenho certeza que eu vou me divertir, porque sou eu que escolho, né? E eu espero que vocês se divirtam também nessa série. Um texto de Paulo que eu gosto muito e que é muito conhecido, porque tem um poema famosíssimo, que é uma espécie de releitura desse texto, e tem também música sobre esse texto, que é 1 Coríntios capítulo 13, né? E ali, depois de falar do amor, de descrever o amor, de toda essa experiência em relação ao amor, aí ele vai colocar assim, Paulo vai dizer, a partir do verso 8, o amor nunca morre, nunca perece. As profecias vão desaparecer, as línguas vão cessar, o conhecimento vai passar. Porque a gente conhece em parte a gente profetiza. Quando, porém, vier o que é perfeito, o que é imperfeito vai desaparecer. Quando era menino, falava como menino, pensava como menino e raciocinava como menino. Quando me tornei homem, deixei para trás as coisas de menino. Agora, pois, eu vejo um reflexo obscuro, como um espelho, mas então veremos face a face. Agora conheço em parte, então conhecerei plenamente, da mesma forma como sou plenamente conhecido. A ideia, obviamente, aqui de Paulo é que a gente entende, percebe e vê as coisas de perspectivas diferentes, de maneiras diferentes. E tudo que a gente vê, que a gente entende, que a gente percebe é parcial. Tem a ver com a nossa experiência, tem a ver com a nossa visão das coisas, com as nossas limitações das coisas. Então, muitas vezes, quando a gente fala de realidade, de uma realidade absoluta, última, a gente não está falando dessa realidade porque ela não existe. Existe a sua realidade, a sua visão da realidade, a visão das coisas. E vocês já ouviram, né? Quando os filhos brigam ou quando tem algum assunto para resolver, tem a versão de fulano, a versão de Beltrano e tem a versão real, né? O que a gente fala. Só que essa versão real ela nunca vai chegar. Porque o que vai existir é sempre a visão de A, a visão de B, e a visão do C, que ouviu o A e o B. Agora, se um D ouvir o A e o B, ele também vai ter outra impressão da mesma situação. Então, a gente nunca chega nessa realidade última. E as nossas percepções, elas sempre vão ser parciais e vinculadas diretamente a quem a gente é. Vinculadas diretamente à nossa história, à nossa vida, à nossa cultura, o país que a gente nasceu, os livros que a gente leu, os filmes que a gente viu, os pais que a gente teve, as pessoas com quem a gente se relacionou, as escolas que a gente estudou, e blá, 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 blá. Vocês entenderam? Eu espero. Por exemplo, coisas simples, corriqueiras, normais. Um dia eu estava num congresso de Bíblia, o maior congresso que tem, de Bíblia. Esse congresso acontece uma vez por ano, geralmente ali em novembro. Novembro, hemisfério norte, começa a esfriar. Eu estava lá, numa cidade bem fria, chamada Boston. E aí eu, chovendo, frio, ali perto de 2, 3 graus Celsius, e aí a gente sai daqueles lugares super quentes, né? Tudo tem aquecedor e tal. E aí saí eu e a Vanessa do lugar que a gente estava ficando, um quarto de uma casa, e a gente foi tomar um café, comer um croissant, um bagel, sei lá o que a gente foi comer. E aí eu cheguei no lugar e eu estava de camiseta e calça jeans.
porque eu tenho um, né, eu já falei isso para vocês, eu tenho uma reserva de gordura que me aquece. E aí eu entrei na loja e a mulher começou a falar comigo em russo. E falou, e eu fiquei olhando para ela e falei assim, mano, o que está acontecendo, né? Aí eu falei, olha, eu não falo russo e tal. Ah, você não é russo? Aí falou inglês, né, óbvio, que eu entendi. Você não é russo? Eu falei, não, não é que eu vi você sem camisa. Eu falei, ah, esse cara é russo. Então ela associa a essa resistência ao frio ao país dela, ao lugar de onde ela veio e tal, e não a gordura, o que eu achei bem interessante, inclusive. A Vanessa muitas vezes me pede para pegar coisa do fogo, e é uma zoação que as pessoas fazem comigo. E eu não devia contar essa história também, mas enfim, já contei tantas piores. Quando eu pego as coisas do forno, eu sempre acho que elas estão muito quentes. Às vezes elas estão mesmo, mas assim, eu tenho uma certa intolerância ao calor. Então, começa a ficar qualquer coisa levemente aquecida, eu já falo, ai, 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 está quente, está quente. Eu vou deixar a mãozinha sensível e tal, papá. Então, as nossas percepções sobre coisas, elas vão ser distintas. Nossa percepção de calor, de frio, de certo, de errado. Vocês já ouviram isso, por exemplo? Quantas palavras os esquimós têm para descrever a neve, né? Palavras diferentes que as pessoas vão ter de acordo com a experiência que elas vão ter. Isso tem muito a ver com a linguagem. A linguagem, ela é um fator que media a nossa existência no mundo e é também um fator limitante da nossa experiência no mundo. Porque a linguagem tem a ver com um monte de outras coisas, como eu já falei, o lugar que a gente está, a cultura que a gente vive e assim por diante. Por exemplo, que a gente fala história da língua, né? Então, por exemplo, uma história da língua hebraica que eu tive que estudar bastante. Aí o hebraico tem vários estratos, aí você tem o proto-hebraico, o hebraico mais antigo, lá atrás e tal, tem umas partes da Bíblia bem pequenas que foram escritas com esse hebraico mais antigo e tal, vocabulário que às vezes é mais complexo, difícil de traduzir e tal. Depois você tem um estrato que a gente chama de hebraico bíblico. Mas aí você tem os profetas, você tem os livros poéticos. Mais perto da época dos gregos, você tem uma influência da língua grega dentro do hebraico e tal, e papapá. Aí depois você tem o hebraico da época do segundo templo, também é diferente. Depois você vai ter o hebraico dos rabinos, aí tem o hebraico da Idade Média. Todos vários estratos. É a mesma língua, mas é diferente. É tipo como a gente escrevia português há 80 anos atrás, 60 anos atrás. Farmácia era com PH, né? E várias outras palavras eram diferentes, né? Por exemplo, sinistro. Sinistro era uma coisa ruim. Agora, sinistro é uma parada maneira. Pô, isso é sinistro, hein? A língua vai mudando. Ela vai mudando de acordo com a cultura. E aí, final do século XIX, início do século XX, vamos ressuscitar o hebraico. Vamos trazer o hebraico para a modernidade. Vamos fazer as pessoas falarem hebraico. O hebraico estava restrito às sinagogas. Aí o Eliezer Ben Yehuda vai criar um dicionário, um leccionário. Não, vamos criar palavras para dar conta da realidade. Por exemplo, na Bíblia não tem guarda-chuva. Mas as pessoas usam guarda-chuva. Então a gente tem que criar uma palavra para guarda-chuva. Computador, celular. E várias palavras vão sendo criadas. Por exemplo, laranja. O hebraico, os estratos antigos de laranja... Os estratos antigos da língua hebraica não tinham a palavra laranja. E aí o Eliezer Ben Yehuda vai criar a palavra laranja. Ele vai juntar tapuar, que é a palavra para maçã, com zahav, que é ouro. Porque a laranja é uma maçã dourada. E aí ele vai criar tapus. Bonito, né? Tapuz. Então, quando vocês forem em Israel, vocês peçam mitz tapuzim, suco de laranjas e tal, que é muito gostoso. Mas ele vai ter que criar palavras. E a língua é isso. A língua limita a gente quando a gente não tem as palavras para descrever as coisas. A gente tem que criar novas palavras. Por exemplo, palavra da moda, infelizmente. Genocídio. Tem que criar a palavra. A gente não consegue descrever certas atrocidades, então a gente teve que criar novas palavras para descrever aquilo que aconteceu ou que está acontecendo. Então, ao mesmo tempo que a linguagem ela vai mediar a gente, ela vai colocar a gente nesse processo de conseguir pensar e se comunicar, ela também vai limitar a gente, porque muitas vezes a gente não tem as palavras para descrever as coisas. E a linguagem ela vai
mexer com o nosso imaginário e ela vai direcionar as coisas que a gente pensa, as palavras que a gente usa, como a gente usa, o lugar que a gente usa. Por exemplo, um grupo de pesquisadores chamado, um deles chamado Paul Thibodeau e a outra Lera Boroditsky. Em 2013, eles lançaram um estudo muito interessante sobre a ideia do poder, do impacto das palavras nas nossas reações, nos nossos pensamentos, na maneira como a gente lida com as coisas, né? A ideia deles, eles dividiram um grupo de várias pessoas e a ideia deles era passar uma frase. A frase é: o crime está devastando a cidade. E eles deram essa palavra para grupos diferentes, essa frase, desculpa, para grupos diferentes, e pediram para esses grupos pensarem em soluções para diminuir o crime que estava devastando a cidade. E para alguns grupos, eles modificaram levemente essa frase. Então, para um dos grupos, eles colocaram lá assim: o crime é como um monstro que está devastando a cidade. Esse grupo que leu a frase, que recebeu a frase: o crime é como um monstro que está devastando a cidade, pensou em soluções para o crime da cidade. 87% das soluções tinham a ver com o uso de força, de violência, de ações duras, punitivas. Porque o crime é um monstro. Mas um outro grupo recebeu assim: o crime é como um vírus que está devastando a cidade. Esse grupo, as soluções que usavam violência ou força foram só na ordem de 40%. Porque a maneira como eu descrevo uma coisa, ela afeta exatamente a maneira como eu entendo aquilo. Então, o uso das palavras e a maneira como as palavras são usadas, elas vão causar um impacto e uma reação. Mas não são só as palavras, são os conceitos também. Conceitos ditos e conceitos não ditos. Por exemplo, uma outra pesquisadora, psicóloga, Ellen Langer, num livro dela, Mindfulness, ela fez uma pesquisa interessante com as mulheres que arrumavam as camas, as camareiras, né, as arrumadeiras de hotel, as pessoas que entravam para arrumar as camas. Ela dividiu em dois grupos e ela fez uma pergunta para os dois grupos: vocês fazem exercício físico? Aí os dois grupos responderam: não, a gente não faz exercício físico, a gente trabalha, vai para casa, da casa vai para o trabalho, nossa vida é essa aqui, a gente não tem tempo de ir na academia. As pessoas associam o exercício físico a ir na academia. Eram dois grupos. Para um grupo, a doutora Ellen falou assim: olha, vocês fazem exercício físico. O trabalho de andar com carrinho para cima e para baixo no hotel, de arrumar as camas, de limpar os banheiros, agacha, levanta, coloca aqui, coloca ali, não sei o que lá, tal. Esse trabalho de limpeza que vocês fazem é um trabalho físico. Então vocês já estão fazendo um trabalho físico. E para outro grupo, a doutora Ellen não falou nada. Ah, tá bom, vocês não fazem esse físico, tudo bem. Resolvido, tá, ok, beleza. E ela ficou observando essas mulheres pelos meses seguintes. E o que vocês acham que aconteceu? Impactante que aconteceu. As mulheres para as quais a doutora Ellen falou que elas faziam exercício físico, elas tiveram um crescimento, uma melhora na qualidade de vida significativa. Inclusive, emagreceram. Emagreceram. E as mulheres para as quais ela não falou nada mantiveram a mesma qualidade de vida, não melhorou nada e não perderam peso. Olha o impacto que as palavras têm, que as palavras causam, que os conceitos e as ideias causam, inclusive com reações ou resultados físicos. A gente sente. E vocês sabem que tem muita gente por aí ganhando bastante dinheiro com isso, que se chama PNL, Programação Neurolinguística. As pessoas usam isso para vender curso. Porque as palavras têm poder, as palavras têm impacto,
As palavras causam sentimentos, causam dores, causam reações. Por exemplo, mais um, né? Se eu falar a palavra maçã para vocês, se eu falar a palavra maçã para vocês, todos vocês vão pensar numa maçã. Correto? Alguns, eu imagino, que vão pensar numa maçã de um filme, né, aquele filme Branca de Neve, aquela maçã super vermelha, com a base menor, ela cresce, fica grandona, tal. Eu não sei os nomes das maçãs, tá? Eu só sei que tem uma que chama Fuji, que é a que a Vanessa mandou eu comprar. Eu compro maçã Fuji. Aí eu compro maçã Fuji. Mas são vários tipos de maçã diferentes. Mas cada um de alguns já pensaram na maçã Fuji, que eu acabei de falar, inclusive. Quando eu falo maçã, a gente vai pensar em maçã. Cada um vai pensar em maçã. Alguns não vão nem pensar em maçã. Vão pensar em torta de maçã, que é mais docinho. Outros vão pensar em suco de maçã, que não gosta de comer a fruta, prefere tomar o suco. Mas a gente tem uma mente livre para pensar na maçã que a gente quiser. Agora, se eu começar a descrever uma maçã, a descrição que eu vou fazer dessa maçã vai aproximar aquilo que a gente está pensando, mas ainda assim vai continuar diferente. Que cada um de nós vai continuar pensando numa maçã, apesar da descrição. Agora, se eu trouxer para vocês uma maçã, se eu tivesse trazido, né, podia ter pensado nisso, e mostrasse, olha, essa maçã, a nossa visão dessa maçã seria mais aproximada ainda, porque todos estão vendo a maçã. Só que ainda assim, a pessoa que está vendo a maçã daqui, a pessoa que está vendo a maçã dali, a pessoa que está vendo a maçã da lateral, está pensando em maçãs diferentes, está vendo maçãs diferentes. E aí, se eu partir a maçã e a gente provar a maçã, aí vai ter uma outra camada. Uma outra camada de sentido e significado. E se alguns de nós tiverem histórias com maçã, eu tenho história com pera. Um dia eu apanhei porque eu não comi pera. Fecha parênteses. Mas com maçã não tenho nenhuma história. Mas com pera eu tenho. Mas se você tiver uma história com maçã, você fala maçã, você lembra da história da maçã. Poxa, eu comi a maçã no pé. Ou eu viajei e comi uma maçã em tal lugar, com tal pessoa. E aquilo foi marcante, não sei o que lá, tal, tal. Então as palavras elas vão carregar essa multiplicidade de sentidos, essa multiplicidade de ideias dentro delas, esses conceitos. Mas tudo isso tem a ver com a nossa percepção dessas palavras, com a nossa visão dessas palavras, com as nossas ideias dessas palavras e assim por diante. Agora vamos pensar em Deus e Bíblia. A gente tem que chegar lá, né? Vamos pensar num evento impactante. Deus no Monte Sinai. Deus aparece no Monte Sinai. Trovões, fogo, fumaça, som de trombetas. Deus fala com uma voz poderosíssima, tão poderosa que o povo fica com medo. Que visão aquelas pessoas, aquele povo que estava ali acampado em Israel, tinha de Deus a partir daquele evento? Ou que visão eles vão ter? Ou que visão eles tinham antes? Como é que eles vão descrever quem Deus é para os filhos dos filhos, a partir daquela experiência, daquela visão de Deus, daquele contato com Deus? E Moisés, que fazia parte desse mesmo povo, mas que viu a sarça ardente, que o resto do povo não viu. Moisés subiu para falar com Deus e pediu para ver a glória de Deus, e Deus passou a glória dele diante de Moisés, que tapou o olho de Moisés, passou, Senhor, Senhor, Deus compassivo, longânimo e tal. A visão que Moisés tinha de Deus, ou as palavras que Moisés vai usar para descrever Deus, vão ser as mesmas que o resto do povo vai usar? Não vão, é diferente. Vamos pensar num outro contexto, os discípulos. 12 discípulos. A visão que os 12 tinham é diferente da visão que o resto do povo tinha. Que os romanos tinham, que os rabinos tinham. São outras percepções. E ainda dentro dos discípulos se tinha os três, né? Pedro, Tiago e João, que eram mais próximos, que ficavam com Jesus até mais tarde, conversavam mais, etc. e tal.
E de todos esses, Pedro teve mais experiências, assim, digamos, fora da curva com Jesus. Foi a água que ele andou, foi o dia que ele cortou a orelha do soldado, foi o dia que ele falou um negócio bonito que Deus falou, que Jesus disse, olha, você tem o Espírito. Logo na sequência ele falou uma besteira e Jesus falou, ó, você está com o diabo. Ou seja, a experiência de Pedro já vai ser diferente da experiência de João e de Tiago. As percepções, a linguagem que Pedro vai usar. E aí vem uma coisa maravilhosa, quando você lê o Evangelho de Mateus, quando você lê o Evangelho de Marcos, quando você lê o Evangelho de Lucas, de João, as palavras são diferentes, os conceitos são diferentes, as ideias são diferentes. Por quê? Porque são percepções diferentes. E aí vem um problema que a gente tem dificuldade de entender, muita dificuldade de entender. Todas essas visões, todas essas ideias, todos esses conceitos, escritos na Bíblia ou não, no seu coração e no meu, vão ser sempre humanos. 100% humanos. E toda a teologia que a gente vai criar, a teologia de Deus, ou a teologia sobre Deus, ou a descrição de Deus, vai ser o quê? Humana. E aí a gente não vai encontrar certas palavras para ele. Como é que eu vou descrever Deus? Ah, não, Salmo 139 fala que Deus está em todo lugar. Ah, então, não tem uma palavra. Ah, vamos criar uma. Deus é omnipresente, ele é onipresente. Ele está em todos os lugares. Como é que funciona isso? Vamos descrever essa palavra. Ele está em todo tempo, ele está em todo lugar ao mesmo tempo. Ele é onipresente. Ah, mas quando Deus chama Jeremias, Deus fala que sabia, chamou Jeremias no ventre. Ah, então Deus sabe todas as coisas antes delas acontecerem. Então Deus é onisciente. Ah, mas como é que ele sabe? Não, ele sabe o fim desde o princípio. Então ele sabe que eu vou levantar o braço agora. Que agora eu vou abaixar. E ele sabia que eu ia usar essa ilustração para vocês. Porque ele é onisciente. Aí eu pergunto para vocês, Deus é onisciente? Sim e não. Por quê? Porque essa é uma palavra que a gente criou para descrever quem Deus é. E que a gente tenta explicar essa palavra do nosso jeito. E se eu falo onisciente, onipresente, o que eu falo é para mim uma coisa e para vocês é outra. E vocês vão descrever essas coisas de outra maneira. Mas isso afeta o meu relacionamento com quem? Uns com os outros e afeta com quem? Com Deus. Se eu, na minha cabeça, cresço ouvindo que Deus é o guerreiro, que é o Deus poderoso das batalhas, se eu cresço na minha cabeça com aquela imagem de Deus com uma espada, e ele vai mata as pessoas, o meu relacionamento com Deus vai ser de um jeito, o meu relacionamento com as pessoas na comunidade de fé vai ser de um jeito. O meu relacionamento com meu companheiro, com minha companheira, cônjuge, vai ser diferente. E aí a gente fala, a gente cresceu ouvindo isso, vários de vocês, eu sei que cresceram, mas ó, cuidado que Deus está vendo o que você está fazendo, hein? Cuidado, a gente tá, Deus sabe o que você está fazendo. Eu não vejo, mas Deus vê. A gente cresce com a ideia de que Deus é um cara com um olhão arregalado assim, tô de olho, hein? Olha lá o que você está fazendo. E aí a gente cresce com uma... Porque se Deus está vendo tudo que eu estou fazendo, e ele está de olho em tudo que eu estou fazendo, qual é o primeiro medo que eu crio em relação a Deus? Ele vai me expor. Porque é isso que acontece. Se as pessoas soubessem o que eu faço escondido, elas iam me expor. E aí eu falo, se Deus sabe tudo que eu faço escondido, Deus vai me expor em algum momento. Eu fico com esse medo, com essa preocupação. Ele vai me expor. A qualquer momento ele pode me expor. Então, a construção que a gente faz das ideias de Deus vão afetar tremendamente não só o nosso relacionamento com Ele, mas o nosso relacionamento entre a gente. Mas tudo isso é nosso, é humano, é limitado, porque Deus está para muito além de onipresença, onisciência e onipotência. Porque Deus está para muito além das descrições que a gente faz dEle. Porque quando eu digo Deus e amor, a ideia que eu tenho de amor é diferente da sua.
E é extremamente limitada, porque esse amor de Deus ele é muito maior, muito mais insondável, intangível, etc., etc., do que o que a gente acha que é amor. E a gente pode ficar falando aqui o que é amor, e a gente nunca vai esgotar o que é amor, porque o amor é maior do que a palavra. Então, um dos grandes problemas que a gente enfrenta na nossa vida religiosa é não entender que tudo que a gente fala de Deus é humano. Portanto, Deus está sempre em forma humana. Porque a descrição dele é a que a gente faz. E ele é sempre maior do que qualquer descrição e teologia de Deus que a gente possa criar. Porque toda e qualquer teologia sobre Deus vai ser sempre uma teologia humana. Portanto, incompleta. Portanto, limitada. E, portanto, parcial. E nessa série a gente vai estudar exatamente isso. Muitas das descrições humanas, ou os antropomorfismos, palavra bonita, depois você pesquisa no Wikipedia, os antropomorfismos de Deus no Antigo Testamento. Mas primeiro a gente precisa entender isso. Que tudo que a gente fala de Deus, sobre Deus, e o que a gente fala para Deus são limitações, incompletudes e parcialidades. Então a gente precisa manter a mente aberta para pensar, não somente cognitivamente, mas experiencialmente, que Deus também é mistério. Que Deus está para além de tudo que a gente pensa dele, de que a gente diz dele, de que a gente canta dele, do que a gente ensina dele. Ele está para além, muito além, muito além. E esse é o nosso desafio nessa série e como comunidade. Pensar Deus, mas para além disso, viver Deus. Porque quando eu falo Deus, como na história da maçã, cada um pensa um Deus que quer. Mas quando a gente começa a descrever Deus, a gente aproxima ou nos aproximamos um dos outros. Agora, se para além disso a gente experimentar Deus, aí nós estaremos muito mais próximos uns dos outros. Porque Paulo disse uma coisa extremamente importante no final de 1 Coríntios 13. Vocês lembram o que ele falou? A profecia vai passar. A fé vai passar. Todas as coisas vão passar. A única coisa que vai ficar é o quê? O amor. Esse vai permanecer. Então, o que a gente vê em parte pela fé, pela profecia, pelas línguas, pelas igrejas, pelas teologias, o que a gente vê em parte hoje, um dia vai ser pleno. E o que é que vai ser pleno? A única coisa que sempre vai ficar: o amor. Porque hoje ele é parcial, mas um dia ele será pleno. Eterno nosso Pai e nosso Rei, Senhor, como é difícil, como é complexo pensar a teu respeito. E como muitas vezes a gente pega essa complexidade e a gente quer resumir em umas 3, 4, 5 palavrinhas. E como muitas vezes essa redução, esse resumo que a gente faz é o que gera entre nós briga, dissensão, às vezes violência. Por isso, Senhor, por favor, nos ajude a, como comunidade, entendermos que o Senhor está para muito além de qualquer teologia, de qualquer descrição, de qualquer ideia que a gente tenha individual e coletiva sobre Ti. Que a gente abrace esse mistério da Tua existência para além das nossas discussões e teorias humanas. E que a gente transforme a nossa experiência contigo numa experiência, embora parcial hoje, mas que um dia será completa, uma experiência de amor,
que aquilo que hoje, embora seja parcial, permanecerá para sempre. Por isso, nos ajude, Senhor, a vermos que esse Deus em forma humana é muito maior que qualquer humana forma. É o que nós te imploramos e te pedimos em nome de Jesus Cristo. Amém. Estar em Deus não é teoria nem filosofia. Ouvir a Deus parece ser loucura, mas Ele se revela.
Senhor te abençoe e te guarde, que o Senhor faça brilhar o seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti, que o Senhor sobre ti levante seu rosto e te dê a paz. Feliz sábado para vocês e até a semana que vem.